Programa. Estamos na semana do idoso. Eu respeito demais o idoso, a melhor idade, a terceira idade. Mas nós vamos mostrar agora uma realidade terrível deste Brasil. O repórter Jacques Leal esteve no bairro Indorama, região noroeste da capital, e acompanhou o drama vivido por uma senhora de 90 anos de idade. 90 anos de idade, abandonada, largada. Eu vou precisar da sua ajuda. Por favor, assista essa matéria. Agora, nós vamos chorar juntos. Na tela. Maracanã, na semana do idoso, nós viemos aqui no bairro Pindorama, região noroeste de Belo Horizonte, para contar a você, telespectador do Brasil Gente, uma história de estarrecer, de deixar você sensibilizado e, ao mesmo tempo, triste. Essa matéria que a gente vai mostrar agora é uma matéria que leva, que deve levar as pessoas que estão nos assistindo a uma reflexão profunda. O idoso. Viemos aqui na rua Rio Petrópolis, nesse número aqui. Encontramos uma casa que está à venda e nela, sinais, sintomas de abandono. E basta a gente entrar na casa da Dona Alice, que, como eu disse, tem 90 anos, para entender exatamente o sentido real do significado da palavra abandono. Basta olhar para o teto. Sinais claros de mofo. A toalha que o Vavá pode mostrar ali para a gente, ó, está lá há alguns dias. Foi lavada e deixada naquela posição. Aqui no banheiro, eu vou pedir o Evaristo para nos mostrar aqui. Olha em que situação que essa senhora está vivendo. Esse é o banheiro que a Dona Alice hoje tem, porque a casa é própria, ela comprou essa casa e hoje vive praticamente sozinha nesse ambiente, nessa condição. Banho, banheiro que só é usado quando os vizinhos, mais especificamente uma senhora que é moradora aqui de frente, a casa dela, a Dona Doroteia, tem disponibilidade para vir aqui e dar um banho. Mas a gente vê claramente, essas fotos aqui são dos parentes. Filhos, filhas, enfim, pessoas da família. Que lamentavelmente, segundo o relato da Dona Alice, hoje ela não pode contar muito. Porque os filhos vêm aqui a cada 8, 10 dias, né? É muito difícil relatar isso quando a gente encontra a Dona Alice aqui com a Dona Doroteia, nessa situação aqui, ó, deitada na cama, sem qualquer condição de mobilidade, porque ela sofreu uma situação, uma fratura no fêmur, ela tem osteoporose e hoje tem vivido os últimos dias da vida dela, os dias da vida dela, nessa situação. Olha só, Maracanã, embora ela tenha 90 anos, ela ainda é uma senhora lúcida, ela tem as coisas muito claras para ela. E ela nos faz relatos, a todo instante quando a gente conversa com a Dona Alice, ela chora. Chora porque com tristeza ela narra essa condição em que ela vive. Veja só o que ela nos disse. Quem que cuida da senhora aqui? É a mãe dela. É a mãe. Quantos anos a senhora tem? 90. E a senhora fica aqui sozinha aqui? Fico. E os filhos da senhora? E abandonou tudo. A gente está aqui exatamente para tentar ajudar a senhora, viu? Nós vamos tentar ver se a gente pode ajudar a senhora de alguma forma para sensibilizar alguém para poder ajudar de alguma forma a cuidar da senhora. Quanto tempo que a senhora... Tem muito tempo que a senhora não toma um banho, uma coisa assim? Eu fico muitos dias sem tomar um banho. A mãe dela, de Fernanda, me deu banho de toalha. Ela me dá banho de toalha. Ela me dá comer. Ela dá tudo, ela é uma santa para mim. Ela é uma santa para mim. Deus me mandou do céu. Fora elas, a senhora não tem mais ninguém que cuide da senhora? Não. Filhos, a senhora tem irmãs, parentes? Não, ninguém, só tem filhos. Não importa comigo. Eu confesso para você que em 10 anos de jornalismo, eu nunca vivenciei uma situação como essa. Porque eu tenho mãe, eu tenho tia. E eu confesso para você que está em casa que eu estou emocionado de ter que fazer uma matéria dessa. Porque é difícil você ver uma senhora nessa situação, nessa condição, sem qualquer amparo. Hoje, essa senhora que ganha um salário mínimo, ela vive da solidariedade, do carinho e do amor dos vizinhos. Como ela mesma relatou, Maracanã. Se não é
se não são os vizinhos para ajudá-la, ela não tem mais ninguém. Meu Deus do céu, gente, meu Deus do céu. O repórter Jacques Leal chorou verdadeiramente, porque aqui a gente tem o sentimento. O jornalismo aqui é feito de maneira diferente. E nós não vamos só apenas mostrar essa senhora se derretendo ao longo do tempo, de 90 anos, ela deve ter ajudado muita gente. Meu telefone está na tela. Eu preciso que você ligue para cá, eu preciso. Cadê o estatuto do idoso? Nesse Brasil a lei não funciona. Meu Deus do céu, eu também confesso ao senhor e à senhora que jamais poderia ver uma situação como essa. Eu tenho uma mãe, eu não abandono a minha mãe. Meu pai morreu há 2 meses atrás, mas eu não abandonei ele em momento algum. Vamos ao vivo com o Jacques Leal, que está aqui, ó. Põe o Jacques, por favor, na tela. Jacques, um drama terrível, meu coração está partido, Jacques. O que nós podemos fazer para usar esse poder da televisão brasileira? Porque aqui não é novela, aqui é realidade. Novela é ficção. Você foi muito bem no que você narrou aí nesse sofrimento dessa senhora com as mãos com pele e osso. Só pele e osso, Jacques. Boa noite, meu querido. Boa noite, Maracanã. Boa noite a você, telespectador do Brasil. Gente, pois é, Maracanã. É uma situação, um relato de partir o coração de qualquer ser humano, viu, Maracanã? Duro, foi difícil fazer a matéria. Uma senhora de 90 anos, acamada, ela sofreu uma cirurgia, passou por uma cirurgia no fêmur, não consegue andar. Eu fiz questão de ver as mãos, os pés dela, as unhas estão enormes, ela não toma banho há pelo menos 8 dias. Ô Jacques, cadê os filhos, cadê os netos, cadê as pessoas que essa mulher concebeu um dia na vida, Jacques? Ela foi mãe. Pior, Maracanã. Pior é que o relato dessa senhora, da dona Alice, é de que uma das filhas estaria nesse momento na praia. Maracanã. Meu Deus do céu, meu Deus. Passeando na praia. Eu não acredito numa coisa dessa, Jacques. Eu não acredito numa coisa dessa. Eu não consigo acreditar nisso. E aí a gente fica aqui, passando inclusive mal, mas nós vamos ajudar essa mulher.